depois de agradecermos este sol da Viviane, vamos dar então abertura a esta apresentação aqui no, na Espiral, em que graças aos talentos artísticos e poéticos e humanos da Conceição temos esta possibilidade de conviver à volta da cultura e da arte e da beleza e do amor. E, portanto, vou passar-lhe a palavra para iniciarmos a parte da voz, já que a musical já foi tão bem começada. Então, boa tarde a todos. Queria agradecer a todos a vossa presença aqui e o partilharem connosco este momento. Queria dizer um obrigada muito especial ao meu amor e aos meus filhos, por todo o amor que me têm dado ao longo desta minha vida, e também agradecer ao Pedro que apoiou este evento e deu força. Preparei aqui um pequeno texto para vos ler, e vou passar a fazê-lo, precisamente sobre a temática das minhas obras e dos meus quadros. Portanto, o tema é Mulheres, Shaktis e Geixas, Egos e Eus. Ao me ser sugerido, para este momento, falar um pouco sobre a temática da minha pintura, deparei-me com uma intensa reflexão. Isto porque, por vezes, não é fácil passar para a linguagem da razão, a expressão do coração e da intuição. Depois de muito meditar, consegui definir o que representam as minhas obras na minha vivência e interpretação. A busca do ser, da sua espiritualidade. Inicialmente, a busca do meu ser interior e, depois, progressivamente, essa busca vai-se alargando para uma dimensão universal. A busca de todos os seres, a busca de todos nós. Através do sentido da vida que irá sempre realizar-se pela compreensão do divino e da energia superior que nos envolve e cuja palavra é o amor incondicional. Se compararmos uma das minhas primeiras obras, um autorretrato, A Memória da Vida, Under Black Hole, com uma obra recente, por exemplo, Gnose, Conhecimento ou Reconhecimento, apercebemos dessa mesma evolução. No primeiro quadro, vemos uma mulher vergada sob o peso do sofrimento, da incompreensão do seu eu e da vida, mas numa atitude de busca e de fé. A luz laranja à sua frente representa a consciência de que a alegria e plenitude é possível em oposição ao buraco negro. As próprias flores geradas no negro simbolizam a possibilidade da fecundação do amor incondicional, mesmo quando tudo está escuro e sombrio. Tudo é possível quando a busca é sincera, e é para essa busca que viemos a este mundo. No Gnose, assimilamos já uma total abertura e confiança na vida, numa busca contínua do conhecimento ou reconhecimento do espírito com humildade. Dir-me-ão, mas porquê mulheres? Primeiro porque sou mulher e toda a minha vivência experiencial e espiritual desenvolveu-se debaixo dessa forma ou mesmo estigma. Segundo porque através da mulher eu abordo o lado feminino de todo o ser, homem ou mulher, pois é a vertente do ser humano mais ligada à receptividade e ao reconhecimento de Deus, ao amor e à abnegação, à abertura, à unicidade do universo e do espírito. Toda a vida que nos é dada deve ser vivida como uma busca com humildade, pois só assim poderemos entender a essência do Espírito. Em relação à primeira razão, desde pequenina que sempre questionei, as respostas que me eram dadas nunca me chegavam. Educada severamente na religião católica, as primeiras premissas que interiorizei de Deus do pecado nunca me satisfaziam e foi um longo percurso que tive de fazer até encontrar o Deus do amor. É com amor, muito, e saudade que relembro os eternos diálogos com o meu pai e os meus eternos porquês. Com amor, pois o meu pai foi um ser, o que agora reconheço, de grande dimensão espiritual e que dedicou a maior parte da sua vida ao serviço, no seu mais elevado sentido. Sempre quis ver o mundo de maneira diferente, sem padrões institucionalizados e, intuitivamente, sempre interpretei todas as experiências com bondade, respeito e abertura ao novo, ao diferente. Por isso a minha busca espiritual foi e é intensa, sofrida e vivida. Quanto ao lado feminino do ser, faz parte da dualidade e da complementariedade da vida, o yin e o yang,
Shiva e Shakti, a luz e a escuridão. Dois lados opostos, mas que se complementam. Mas se o lado masculino tem o poder e o controlo, é o lado feminino que nos leva a reconhecer e a ser receptivos ao lado espiritual e à omnipotência do universo e de Deus através da entrega e da humildade. Recentemente pesquisei o conceito de mulheres de luz no sufismo, o qual se enquadra na minha perspectiva, a partir de um texto de Sachito Murata. Não sendo aqui o espaço para aprofundar esta questão, apenas farei uma citação da referida autora. Quando as pessoas se reconhecem elas próprias por aquilo que verdadeiramente são, elas não terão outra alternativa senão oferecer-se a Deus, uma vez que Deus é a origem dos seus eus e de todas as coisas. Elas não terão outra alternativa senão renderem-se a Deus de livre vontade. Mas ao fazê-lo, cada uma delas, homem ou mulher, será uma mulher de luz. A feminilidade é essencialmente luminosa, refletindo diretamente a luz divina que preenche o universo. E é essa luz que interiorizo quando realizo os meus quadros, e é essa luz que tento transmitir. Os meus quadros, luz, beleza, harmonia e ou ambiguidade, o olhar, a fragilidade e submissão, força, amor, cor, interrogação e integração. A multiplicidade dos eus à procura do equilíbrio, da essência. Tudo componentes a serem absorvidos e assimilados na busca do sentido da vida. Houve um texto escolar que marcou na minha infância. Tinha como título Olhar e Ver. Explicava como podemos olhar para a folha de uma árvore e olhar apenas para uma mancha verde, ou como podemos ver a complexidade da sua forma e da sua vida. É essa atitude que manifesto nos meus quadros, o reconhecimento pela beleza da luz do universo que nos é oferecido. A beleza de uma flor, do olhar de uma criança, do sorriso de um velho, da imensidão de uma floresta ou de um nascer do sol que nos ofusca. Tão pequeninos que somos, e quão amoroso é Deus por tudo isto que nos oferece. Todo o poder do mar pode estar contido no azul dos olhos de uma mulher, a magnitude de um pôr do sol e a imensidão de um céu estrelado no laranja ou no negro dos seus cabelos. A harmonia e a perfeição do universo na beleza estética da sua presença. E é toda esta beleza e perfeição que nos devemos admirar e acolher, ficando eternamente agradecidos por cada novo dia e por tudo o que ele nos traz. Porque dou tanto ênfase ao olhar? Porque é o elemento mais expressivo do nosso envolto material. Diz-se que os olhos são o reflexo da alma, e quantos não sabem que a têm. A força, a fragilidade, tudo faz parte da dualidade a que me refiro e que dá forma a todas as experiências, a todas as portas que Deus nos abre ou fecha, até aprendermos que a essência de tudo é o amor, que tudo mais não passa de maia, a ilusão com que Ele nos envolve, para que, através de tentativa e erro, de sofrimento e prazer, possamos chegar à compreensão que Ele e nós somos unos, ficando aptos a ser co-criadores dessa energia e amor incondicional. A compreensão de que através do amor tudo conseguimos, de que querer é poder, de que todos somos um e de que só de mãos dadas, com humildade e de olhos postos em Deus, que na sua essência é amor, faremos o nosso trajeto nesta vida de forma evolutiva e universal. Esta vida é apenas uma passagem para a outra margem. Para terminar, gostaria de fazer uma citação de certos de uma abordagem que o meu estimado amigo Pedro Teixeira da Mota faz à pureza. Uma palavra simples, pura, mas tão rica de significados. Pureza, sermos puros, respeitarmos os outros, sermos nós próprios, filhos ou filhas de Deus, seres em harmonia ou unidade com o universo. Seres que não deixam a nuvem tornar-se uma tempestade ou as partes tornarem-se o todo. E conseguem manter a sua alma luminosa e pura face às diversidades e dificuldades, sabendo sorrir, aceitar, estar desprendidos, confiar. Pureza, inspirador arquétipo celestial ou platónico, virtude cristã e sufi, e nas almas anseio por uma vivência mais harmoniosa e espiritualizada do cosmos, com encontros e relacionamentos harmoniosos e iluminativos entre as pessoas, almas fraternas,
fortificando-se e inspirando-se umas às outras, despertando e intensificando as suas melhores virtualidades e comungando na anima mundi, Deus, amor, inteligência e omnipresente. Muito, muito mais haveria a transmitir-vos sobre esta temática ou realidade essencial. Um obrigado sincero a todos, esperando que a expressão dos meus quadros ou a leitura dos meus poemas acenda algumas centelhas de luz e amor nos vossos corações. Bem-ajam. Agora dirigir a palavra, eu vou pôr-me em pé para não estar sobre o plástico e agradecer muito à Conceição e ao seu amado e fonte de muita desta força criadora e poética que está patente, seja nos quadros, seja sobretudo nos poemas que seguidamente iremos ler. Cabem a mim algumas palavras sobre a temática desta exposição, que é uma temática realmente que combina dois aspectos. Um que é Shaktis e Geishas e outro Egos e Eu. Eu vou explicar um bocadinho estas duas expressões que para algumas pessoas não serão muito familiares. O que é que significa Shakti e o que é que significa Geisha? A Shakti é um nome na tradição indiana, da energia potencial, da energia dinâmica, da energia basicamente da mulher. É sobretudo no tantrismo e no shivaísmo, e nós temos aqui uma representação de Shiva, Shiva Shankara. Shankara já é a manifestação do século IX deste princípio Shiva. Shiva é um princípio de beatitude, a palavra significa beatitude. E a sua contraparte feminina é Shakti. E é dentro desta dualidade masculino-feminino que surge o universo. A consciência pura e beatífica e a mulher como a capacidade de criação, de dinamização, de amor, de transformação. Então, quando nós temos aqui as Shaktis, e temos aqui ali um quadro de uma Shakti ou uma Yogini que está a fazer a sua prática, qual é também o princípio que está por trás? É que todos nós temos esta Shakti dentro de nós, temos tanto Shiva como Shakti. E, de facto, o que se procura é a união deste princípio masculino e feminino. Princípio masculino e feminino no amor
entre o homem e a mulher, mas também no equilíbrio entre a nossa polaridade masculina e feminina, a nossa polaridade receptiva e a nossa polaridade ativa. Ou se nós quisermos ainda, hoje em dia, que está bastante a ser falado, o equilíbrio entre os dois hemisférios, hemisfério esquerdo e hemisfério direito. O hemisfério esquerdo está muito mais desenvolvido enquanto seres racionais e analíticos, o hemisfério direito está mais ligado com a percepção estética, artística, do espaço, e são dois, vamos lá, duas frequências, dois tipos de energias que nós devemos equilibrar para estarmos mais harmoniosos e mais profundos. Portanto, uma pessoa que pratica a sua meditação deve ter esta consciência de que o meu hemisfério esquerdo está demasiado acelerado, estou a trabalhar demasiado, estou a encher excessivamente o meu disco rígido, ou eu estou a conseguir abrir-me ao espaço, à estética, ao sentimento, ao coração, e estou a equilibrar. Isto é muito importante, porque há um certo contrassenso hoje em dia, que as pessoas às vezes falam que nós só temos 10% do cérebro desenvolvido e que teríamos bastante mais para desenvolver, e nós vemos dezenas de pessoas a terem estados de grande desgaste mental e grande cansaço. Não, nós temos, as células que nós temos são praticamente, estes 10% são as que funcionam mesmo no córtex, as outras 90% são as células GIEL, não estão ligadas com tanto no pensamento. E, portanto, o que nós temos que fazer é aumentar um equilíbrio e uma coordenação, correlação entre todo o nosso cérebro, o que se faz através das sinapses, através da variedade de ação, contemplação, receptividade, atividade, e assim vamos conseguindo ter um certo equilíbrio. Este equilíbrio, na tradição indiana, tem aqui também representado esta zona de cima da cabeça, muitas vezes aparece aqui umas sete serpentes, que é a ideia que a Shakti, que é a energia interior também do ser humano, subiu até ao cimo da cabeça e produz a iluminação. Portanto, isto é um fator a termos em conta. Todos nós temos uma energia nervosa que circula ao longo da coluna, é uma energia subtil, e nós podemos manifestá-la mais no aspecto físico, de ligação com a Terra, de estabilidade, mais no aspecto sexual, mais no aspecto de força, o famoso ara, onde os japoneses faziam o ara-akiri, não é? Cortavam-se aqui nesta zona da força. Podemos subir para o coração, para o aspecto do amor, e temos então a famosa imagem do Sagrado Coração de Jesus, que é uma imagem ao Sagrado Coração de Maria, que é o chakra cardíaco em plenitude. Portanto, todos nós temos uma irradiação do coração, não é? E depois temos a voz, temos o tal famoso terceiro olho, não é? Que é de facto um ponto onde, como a Conceição falou, nós recebemos a luz e transmite a luz. Aliás, todo o texto dela é altamente filosófico e profundo e espiritual, e diz-se que é uma pessoa que também trabalha com esta compreensão e vivência de que nós somos feitos de luz e estamos constantemente a receber e a irradiar. E quando nós temos uma capacidade de amor quase incondicional, porque eu nem acredito tanto no amor incondicional,